O sol do Arizona caía pesado, sem piedade, sobre a vastidão rachada do deserto. O calor tremia no horizonte como uma miragem viva. Cada sopro de vento levantava um pó fino que grudava na pele e se misturava ao suor, tornando o ar quase irrespirável. Aquele era um dia em que até os corvos pareciam cansados de existir. Um cavalo magro avançava lentamente, a cabeça baixa, respirando com dificuldade. Sobre ele, um homem solitário, o tipo de figura que o Oeste insistia em fabricar, calado, de olhar endurecido, com o rosto queimado pelo sol e o chapéu jogando sombra sobre os olhos. O couro da cela estava gasto, e a espingarda amarrada na lateral parecia ter histórias demais para contar. O narrador o chamava apenas de o cowboy. Não porque lhe faltasse nome, mas porque ele mesmo havia deixado o nome para trás, em algum lugar entre a culpa e a poeira. Diziam que fugia de algo, e talvez de alguém. Outros juravam que fugia de si mesmo. Enquanto cavalgava, o som ritmado dos cascos ecoava no vazio. O homem não esperava encontrar nada além de silêncio e lembranças naquele deserto. Mas o destino, no Oeste, raramente se contenta em deixar um homem em paz. Foi então que ele viu. De início, apenas sombras tremulando à distância, sob uma fileira de árvores secas, em galhos retorcidos como mãos pedindo clemência. O cowboy apertou os olhos. Algo se movia ali, balançando devagar. O cavalo parou, relinchando baixo, como se também tivesse pressentido o mal. Ele desceu da sela, o barulho das esporas cortando o silêncio. Caminhou com cautela, a mão direita próxima ao coldre. O vento quente soprava em rajadas, trazendo cheiro de madeira, poeira e algo mais. Um cheiro metálico, amargo. Sangue. Quando chegou perto o bastante, o mundo pareceu parar. 5 corpos balançavam no ar, pendurados por cordas rústicas amarradas aos galhos retorcidos. Mulheres. Jovens. De pele morena e cabelos negros como a noite que ainda não chegará. Vestiam trapos rasgados, e seus pés descalços tremiam contra o nada. Mas o que congelou o cowboy não foi a visão, e foi o som. Um sussurro, quase imperceptível, cortando o ar seco. Salve-nos. O homem deu um passo para trás. Os olhos das mulheres, grandes, escuros, cheios de desespero e dignidade ferida, se voltaram para ele. Não estavam mortas. Ainda lutavam, cada uma em silêncio, respirando como quem se agarra à última réstia de vida. O coração do cowboy acelerou. Ele olhou ao redor e não havia ninguém. Nenhum sinal dos algozes. Apenas o deserto testemunhando o horror. Maldição, murmurou. Sabia muito bem o que significava aquilo. 5 mulheres Apache, condenadas por homens brancos. A milícia local andava limpando a fronteira, chamavam assim, e como se exterminar fosse purificar. Se ele interferisse, colocaria um preço em sua própria cabeça. E ainda assim, e não conseguia desviar o olhar. O vento soprou mais forte. Uma das mulheres perdeu as forças, o corpo se contorceu em espasmos. O cowboy apertou o punho. A voz do dever gritava dentro dele, e siga em frente. Não é problema seu. Mas havia outra voz, mais funda, sussurrando, quantos mais você vai deixar morrer? Ele olhou para o céu, e o sol já começava a cair, tingindo as nuvens com um vermelho quase sanguíneo. O tempo corria. Respirou fundo, tirou o facão da bainha e caminhou decidido até as árvores. Cortou a primeira corda. O corpo caiu nos seus braços, leve demais, sem forças. Depois a segunda, a terceira. Cada queda trazia um gemido rouco, um fio de vida se recompondo. Quando cortou a última, a mais jovem caiu de joelhos, as mãos na areia quente, respirando com dificuldade. O cowboy se ajoelhou ao lado dela. Tá tudo bem, e disse, sem saber se ela entendia suas palavras. Tá tudo bem agora. Ela levantou o rosto. Tinha os olhos da cor da terra molhada, e neles não havia medo. Havia algo mais, um misto de curiosidade e julgamento. Como se visse nele não um salvador, mas um homem sendo testado.
O cowboy desviou o olhar. Sabia que, a partir dali, nada mais seria simples. Ao longe, o som de abutres rasgava o silêncio, pousando sobre os galhos que antes sustentavam as cordas. O vento trouxe o farfalhar das folhas secas e o cheiro da morte se afastando devagar. O cowboy levantou-se, olhou ao redor e nenhum sinal dos milicianos, mas sabia que voltariam. Sempre voltavam. Temos que sair daqui, disse baixo, mais para si do que para elas. As 5 mulheres se apoiaram umas nas outras, trêmulas, mas de pé. A areia refletia o sol poente como se o deserto estivesse em chamas. O cowboy pegou as rédeas do cavalo, olhou para as 5 figuras frágeis e silenciosas e sentiu o peso da escolha recair sobre os ombros. Naquela terra, salvar alguém sempre vinha com um preço. O vento soprou outra vez, frio agora, carregando o eco distante de vozes antigas. E o narrador concluiu. Sob o sol morto do Arizona, um homem havia escolhido entre a culpa e a coragem. Mas no oeste, até os bons pagam caro por fazer o que é certo. A câmera imaginária se afasta. O cowboy caminha à frente, seguido pelas 5 sombras vacilantes que se erguem contra o pôr do sol. O som do violão distante acompanha seus passos, melancólico e solene, enquanto o deserto se cobre de crepúsculo. O deserto, à noite, muda de rosto. O calor sufocante dá lugar a um frio cortante, e o silêncio se torna quase vivo, como se cada pedra escutasse os segredos de quem ousa sobreviver ali. Foi nesse silêncio que o cowboy encontrou abrigo. Entre 2 rochedos, uma velha cabana abandonada rangia sob o vento. As tábuas estavam tortas, e o teto deixava passar a luz pálida da lua, mas era tudo o que tinham. Ele amarrou o cavalo a um poste gasto e entrou, com as 5 mulheres atrás de si. Elas caminhavam devagar, ainda fracas, as marcas das cordas visíveis nos pescoços. Mesmo feridas, mantinham a postura ereta e havia dignidade naquelas figuras, uma espécie de força silenciosa que o fazia sentir pequeno. O cowboy acendeu o fogo com o pouco que restava de lenha. As chamas iluminaram os rostos das irmãs e 5 variações do mesmo olhar ancestral. Jovens, sim, mas endurecidas pela dor. Nenhuma delas chorava. Nenhuma parecia pedir piedade. Apenas observavam o homem que as havia libertado, como se tentassem entender sua intenção. Ele pegou o cantil e o passou de mão em mão. Depois, tirou um pedaço de carne seca da bolsa e o dividiu. Enquanto comiam, o crepitar do fogo substituía as palavras que não existiam. Por um tempo, ninguém disse nada. Quando finalmente uma das mulheres falou, sua voz soou rouca, mas firme. Por que nos salvou? Perguntou, no inglês quebrado. O cowboy demorou a responder. Olhou para o fogo, depois para o rosto dela. Não sei, disse, por fim. Talvez porque ninguém mais faria. A mulher mais velha, sentada mais próxima da chama, abaixou os olhos e assentiu lentamente, como quem reconhece uma verdade amarga. Ele notou que, no pescoço dela, havia um colar de couro gasto, com um pequeno pedaço de madeira pendurado. Gravado ali, um símbolo que ele não entendeu, parecia parte de algo maior, como um fragmento de mapa. Na manhã seguinte, quando o sol começou a riscar o horizonte, o cowboy saiu para buscar água. Ao voltar, viu as irmãs reunidas em círculo, murmurando palavras antigas, em Apache. E estavam rezando. Quando o viram, silenciaram. Ele não insistiu, mas mais tarde, enquanto afiava a faca, perguntou. Vocês estavam rezando por alguém? A mais velha respondeu, com voz baixa. Por nosso pai. E por nossa tribo. Com o tempo, o cowboy foi entendendo aos poucos o que havia acontecido. Eram filhas de um antigo chefe Apache e um homem que acreditava poder selar a paz com os colonos. Foi traído. Prometeram-lhe terras, ofereceram-lhe amizade, e o enforcaram diante do próprio povo. O corpo dele balançou no mesmo tipo de árvore onde as filhas quase morreram. O cowboy ouviu tudo em silêncio, o olhar fixo no chão. A culpa, que já lhe era velha companheira, pareceu pesar um pouco mais. Mais tarde,
Quando o vento levantou a poeira e o fogo se apagou, ele reparou num detalhe. Cada irmã trazia um símbolo em couro, costurado na roupa. Juntos, formavam desenhos diferentes, e linhas, curvas, fragmentos que pareciam se completar. Isso é o quê? Perguntou, apontando. A mais velha hesitou. É metade do mapa, de onde o espírito do nosso povo dorme. Um mapa? Ele perguntou, arqueando a sobrancelha. De ouro. Ela negou com a cabeça. Não de ouro. Mais antigo. Mais vivo. O cowboy não entendeu bem. Mas as palavras mapa e tesouro ficaram presas na mente, como espinhos. Naquela noite, enquanto as irmãs dormiam encostadas umas nas outras, ele ficou acordado, observando o fogo morrer em brasa. Pensava nas histórias que ouvirá em salões, sobre tribos escondendo ouro nos canions, templos subterrâneos, pedras sagradas. Pensava no que aquilo poderia render. E ao mesmo tempo, algo dentro dele o perturbava. Aquele mesmo homem que cortara as cordas e arriscara a vida por desconhecidas agora imaginava quanto valeria a salvação delas. Era como se o deserto estivesse testando sua alma, e ele soubesse que estava perdendo. O vento soprou pela janela quebrada, levantando areia fina. As irmãs dormiam em silêncio, os rostos serenos sob a luz azulada da lua. O cowboy olhou para elas e pensou em quantos dias havia passado sem ver um rosto humano que não fosse inimigo. Talvez por isso sentisse algo estranho, e uma paz que não merecia, uma presença que o lembrava do que era ser homem antes de virar sombra. Mas o deserto, como sempre, cobra caro por sentimentos. Ao longe, um coiote uivou. O cowboy puxou o poncho, recostou-se na parede e fechou os olhos. O narrador, em voz lenta e rouca, concluiu. Naquela cabana esquecida, entre cinzas e sussurros, o homem aprendeu que até o silêncio pode ter preço. E quando o vento do deserto soprou pela fenda das tábuas, ele sussurrou o valor da bondade. Mas o cowboy fingiu não ouvir. As brasas se apagaram. E o deserto, outra vez, guardou o segredo de quem havia sido salvo, e de quem, aos poucos, começava a se perder. O sol mal havia nascido quando o som dos cascos quebrou o silêncio do deserto. O cowboy já sabia o que significava, e o destino havia encontrado o caminho de volta. Montados em cavalos rápidos, vinham os homens da milícia, chapéus cinzentos, lenços cobrindo o rosto, rifles prontos para cuspir fogo. O deserto tremeu com a aproximação deles. As irmãs Apache, assustadas, se encolheram atrás das rochas. O cowboy ajeitou o coldre, olhou para o horizonte e sentiu o velho gosto metálico do perigo na boca. Vieram atrás de vocês, disse, com a voz seca. A mais velha o encarou. Vieram atrás de todos nós. Não havia tempo para falar. Um estampido ecoou. A bala cortou o ar, estilhaçando a madeira da cabana. Corram! Gritou o cowboy, puxando a arma. As irmãs correram para os cavalos, enquanto o homem devolvia os tiros. O som dos disparos se misturava aos gritos e ao relinchar. Poeira, sangue e fumaça subiam como véu diante do sol nascente. A fuga começou. Cavalgavam por entre os rochedos, o vento assobiando nos ouvidos, o deserto abrindo-se em ravinas e precipícios. Atrás, o barulho dos perseguidores ecoava cada vez mais perto. Um dos milicianos gritou. Covarde! Ajudar índias é o mesmo que trair o sangue branco. Aquelas palavras queimaram mais do que o chumbo. O cowboy sentiu um nó apertar o peito, e o tipo de nó que não vem do medo, mas da lembrança. Porque ele já tinha sido um deles. Uma bala acertou o chão ao lado. Outra passou perto demais. O cavalo do cowboy empinou e, no mesmo instante, o som seco de um tiro o atingiu no ombro. Ele cambaleou, segurando-se à sela. O sangue quente escorria, manchando o couro. Uma das irmãs, a terceira mais nova, e voltou o cavalo, contra o medo, contra o vento, contra tudo. Ela desceu, agarrou o braço dele e o puxou, tentando mantê-lo de pé. Vai embora! Gritou ele. Não volta!
Mas ela não obedeceu. Um segundo tiro ecoou. A mulher arqueou o corpo para trás, o rosto surpreso, o sangue marcando a areia. Caiu nos braços dele, leve demais, como uma pena que o vento roubou antes da hora. O cowboy ficou paralisado. O deserto pareceu silenciar. Só o vento movia o cabelo dela, agora sem vida. Quando as outras irmãs chegaram, ele ainda a segurava, o olhar perdido no nada. Ela tentou me salvar e murmurou, sem entender o próprio tom de voz. A mais velha ajoelhou-se ao lado, fechou os olhos da irmã e sussurrou algo em Apache, em uma prece curta, antiga. Depois, olhou para o cowboy. Não havia raiva nem perdão naquele olhar, em apenas um espelho de tristeza. Todos nós morremos um pouco quando esquecemos o porquê salvamos alguém, disse, com voz baixa. As palavras ecoaram dentro dele como um golpe. O sangue pingava, o sol queimava a pele, e a dor no ombro se misturava a uma mais funda, invisível. Mas o deserto não dá tempo para luto. Os milicianos ainda estavam atrás deles. Eles seguiram cavalgando até o entardecer, quando o céu começou a se tingir de vermelho e o calor do dia deu lugar a um vento frio. O cowboy, exausto, cambaleava no cavalo. A cada passo, o som do ferimento latejava em seus ouvidos. Foi então que ele falou, e não com calma, mas com desespero, com a voz de quem precisa transformar a dor em controle. Mostrem-me onde está o tesouro. As irmãs o olharam, silenciosas. Mostrem, e eu garanto que viverão. A frase caiu como pedra. O vento soprou entre os rochedos, carregando o som longe. A mais velha o observou longamente. Nos olhos dela, havia mais compreensão do que julgamento. O ouro não vai salvar você, disse. Eu não quero ouro, mentiu ele. Só quero garantir que vocês vivam. Ela se levantou, caminhou até o cavalo e o olhou de cima. Então venha. Vamos levá-lo onde o espírito do nosso povo dorme. Não por medo, não por submissão, mas porque ela sabia que ele precisava ver com os próprios olhos o que realmente estava buscando. Montaram em silêncio. O sol, agora quase morto, derramava luz vermelha sobre o deserto, como se a própria terra sangrasse. Cavalgavam lentos, entre sombras alongadas. À frente, uma ravina se abria, estreita e profunda, com paredes de pedra que pareciam pulsar sob o toque do vento. O som que vinha de lá não era de eco, era de canto. Um murmúrio que lembrava vozes antigas, como se a terra respirasse. O cowboy sentiu um arrepio subir pela espinha. Mesmo ferido, desceu do cavalo e caminhou até a beira da fenda. O chão vibrava sob suas botas, e o ar parecia mais denso, quase sagrado. A mais velha parou atrás dele e disse apenas: Aqui é onde tudo começou. E onde tudo termina. O cowboy olhou para o horizonte, o sol se afundava, o céu tingido de fogo e poeira. O vento soprava forte, e o narrador, em voz rouca e lenta, concluiu: Alguns salvam para viver em paz. Outros salvam para poder vender o milagre. O rosto do cowboy endureceu, dividido entre a fé e o pecado. E o deserto, silencioso, apenas observou, porque ali, entre o sangue e a areia, um homem começava a entender o verdadeiro preço da salvação. O caminho até o vale foi longo e silencioso. O sol já não queimava tanto, parecia observar, cansado, aquele grupo de almas que avançava pelo deserto como sombras sobreviventes. O cowboy cavalgava ferido, o sangue seco manchando a manga da camisa. As 5 irmãs seguiam à frente, sem pressa, como se soubessem que cada passo as levava não à fuga, mas ao destino. Quando o sol começou a se esconder atrás das montanhas, o vale apareceu em uma fenda imensa, cortando a terra como uma cicatriz antiga. As rochas avermelhadas refletiam a luz do entardecer, e o vento produzia um som estranho, quase humano, como se o próprio deserto estivesse rezando. O cowboy parou, tirou o chapéu e olhou em volta. Aqui é o tal tesouro? Perguntou, entre cético e curioso. A mais velha desmontou do cavalo e respondeu: Aqui é onde o espírito do nosso povo dorme. Ele franziu o senho.
Espírito? Eu vim atrás de algo real. Algo que se possa tocar. Ela caminhou até o centro do vale, onde uma pedra em forma de altar se erguia. Ajoelhou-se e começou a cavar com as mãos nuas. As outras irmãs a seguiram, em silêncio, ajudando. A terra era leve, e logo uma urna de barro apareceu, coberta por símbolos gravados à mão. A mais velha soprou a poeira e, com cuidado, abriu a tampa. De dentro, subiu um cheiro antigo, seco e amargo, e cinzas. O cowboy deu um passo à frente. Isso é o tesouro. Cinzas? Ela olhou para ele, serena. São as cinzas de nosso pai. O chefe. O espírito dele guarda esta terra. O vento soprou mais forte, levantando poeira dourada que girava ao redor deles. O cowboy não respondeu. Seu olhar endureceu, e não por desprezo, mas por confusão. Ele havia atravessado o inferno por um punhado de poeira. Mas, enquanto observava as irmãs ajoelhadas, cantando em Apache, algo dentro dele começou a mudar. Aquelas vozes eram simples, frágeis, e ainda assim pareciam conter o peso do mundo. O som ecoava nas paredes do vale, transformando-se em um coro de ecos, como se 1000 vozes antigas respondessem aos cânticos delas. O cowboy sentiu os pelos da nuca se eriçarem. Por um instante, achou ver silhuetas entre as sombras das pedras, guerreiros, mulheres, crianças, todos feitos de poeira e luz. Que diabos? Murmurou, recuando um passo. A mais velha se levantou e olhou para ele. O espírito do nosso povo desperta quando o sangue inocente toca esta terra. E acrescentou, com suavidade, e muito sangue foi derramado aqui. Antes que o cowboy pudesse responder, um som distante ecoou, em cascos, gritos, tiros. A poeira se levantou na entrada do vale. Os milicianos tinham chegado. Droga! Gritou o cowboy, puxando a arma. Eles nos acharam. Os homens desceram dos cavalos, gritando insultos, avançando com rifles em punho. Aí estão as selvagens. E o traidor com elas. O primeiro disparo ecoou como o trovão. O cowboy respondeu com outro, certeiro. O vale virou o campo de guerra. As irmãs se dispersaram entre as rochas, mas não fugiram. Juntas, começaram a entoar cânticos, as vozes subindo em uníssono, misturando-se ao som dos tiros. Era um canto triste, porém firme, e um lamento que parecia crescer, atravessando o vento. O cowboy recarregava a arma com mãos trêmulas, o ombro latejando. Cada disparo era mais difícil, cada respiração mais curta. Mas ele lutava, agora sem pensar em recompensa. Lutava por elas. Um dos milicianos se aproximou demais. O cowboy o derrubou com um golpe seco, o sangue espirrando sobre a areia. Outro veio por trás, e o cowboy o atingiu, mas foi alvejado logo em seguida. A bala entrou abaixo das costelas. Ele cambaleou, apoiando-se numa pedra. O som dos cânticos continuava. O vento aumentava. A poeira girava como se o deserto inteiro respirasse raiva e fé. Os milicianos começaram a recuar, assustados. Alguns gritaram que viam sombras nas pedras, gente feita de luz. Aos poucos, a confusão virou pânico. O vale parecia vivo. O chefe da milícia, um homem corpulento, de bigode grosso e olhar cruel, avançou com a espingarda apontada para a mais velha das irmãs. Fim da linha, bruxa! Gritou. Antes que o tiro saísse, o cowboy se jogou na frente. O estampido ressoou, o corpo dele tombou, e o som do vento pareceu calar. Mesmo ferido, ele ainda teve força para levantar o revólver e atirar. O miliciano caiu, o sangue misturando-se à areia. Silêncio. Só o eco dos cânticos, agora mais suaves, restava no ar. O cowboy caiu de joelhos. A mais velha correu até ele, segurando sua cabeça no colo. Os olhos dele, cansados, buscavam o céu avermelhado. Por que vocês voltaram para me salvar? Murmurou. Ela sorriu, triste.
Porque ninguém se salva sozinho. Do pescoço, retirou o colar de couro e colocou sobre o peito dele. Você nos salvou, e agora, salvou a si mesmo. As lágrimas dela caíram sobre o rosto dele. O cowboy tentou falar, mas a voz não veio. Apenas um último suspiro. O vento soprou outra vez, mais forte do que nunca. A areia se ergueu, rodopiando ao redor das mulheres. Quando a poeira baixou, as 5 irmãs já não estavam mais lá. O vale ficou em silêncio. Nenhum corpo. Nenhum cavalo. Apenas o som distante das vozes, suaves, como brisa. A câmera imaginária se afasta. O cowboy jaz entre as areias, imóvel, o colar brilhando sobre o peito. O sol poente cobre a cena com tons de ouro e vermelho. O narrador fala, num tom grave, como quem encerra uma lenda antiga. Dizem que naquela noite, o deserto guardou mais do que cinzas, guardou o nome de um homem que aprendeu, tarde demais, que a salvação não se compra, se conquista. E que o vento, até hoje, carrega o canto das 5 irmãs, o eco das vozes silenciadas. O sol voltou a nascer sobre o vale, mas a luz parecia mais suave, como se respeitasse o silêncio que reinava ali. O vento, que antes trazia o som de tiros e gritos, agora apenas sussurrava entre as pedras. Dias se passaram antes que alguém encontrasse o corpo. Eram viajantes e um mercador mexicano, 2 mineiros e um jovem pregador a cavalo. Ao verem o homem deitado entre as areias, pararam em silêncio. O chapéu ainda sobre o rosto, o revólver ao lado, e sobre o peito, um colar de couro trançado com contas vermelhas e uma pequena pena. Quem será ele? Perguntou o mais jovem. O velho mineiro tirou o chapéu, respeitoso. Alguém que morreu lutando, parece. O pregador ajoelhou-se, observando o colar. Não morreu sozinho, e murmurou. Os ventos daqui ainda carregam vozes. Resolveram enterrá-lo ali mesmo, sob uma árvore seca que crescia solitária entre as pedras. Cavaram com as próprias mãos, suando sob o sol, e colocaram o corpo na terra com cuidado. Antes de partir, o pregador retirou 5 pequenas cruzes de madeira e as cravou sobre o túmulo. Quando olhou novamente, algo chamou sua atenção. Ao lado do monte de areia, 5 penas longas, em pretas e vermelhas, dançavam ao vento. Ninguém sabia de onde haviam vindo. Os homens se entreolharam, inquietos. O mercador fez o sinal da cruz. O mineiro murmurou, o deserto tem seus próprios segredos. Partiram em silêncio. Mas o vento, atrás deles, parecia acompanhá-los, como se sussurrasse uma história antiga, uma lenda que jamais morre. Naquela noite, o deserto ficou em paz. A lua subiu lenta, dourando o vale onde o sangue havia caído. O colar de couro, meio enterrado na areia, refletiu a luz prateada. E então, diz o narrador, com voz grave e serena. Dizem que nas noites de lua cheia, quem passa por aquele vale pode ouvir um murmúrio entre as dunas. Não é o choro dos mortos, nem o pedido dos condenados. É o sussurro dos salvos. Vozes que agradecem a um homem que, no fim, entendeu que a bondade tem preço e mais também tem perdão. O som do vento se mistura a risos distantes, suaves, como o eco das 5 irmãs correndo livres entre as sombras. O deserto inteiro parece respirar alívio. A câmera imaginária se afasta devagar. Mostra o vale, a árvore seca balançando, o colar brilhando sob a lua. O som do vento cresce, e uma última frase surge na voz do narrador. Salvou-as, e se salvou. Fade out. Silêncio. Somente o farfalhar das penas na noite. Se esta lenda tocou o seu coração, deixe seu like. Comente o que você aprendeu com o preço da salvação. E inscreva-se para mais histórias do Velho Oeste, onde cada alma, por mais perdida que pareça, busca redenção sob o mesmo sol impiedoso. Cacto Faíscas. Fim da história, o eco dos salvos.